Salve, amigos retrogamers! Hoje o assunto é sério, muito sério. O velhinho acordou muito saudoso e resolveu falar do que deu início a toda essa paixão que nos une. Sim, os arcades ou fliperamas, como ficaram popularmente conhecidos aqui no Brasil. Eu era apenas uma criança que acabara de assistir sua primeira Copa do Mundo numa TV a cores, quando a família resolveu tirar férias em Balneário Camboriú, Santa Catarina, que na época não era nem de longe a badalada praia que é hoje. Numa noite, caminhando pela orla, passei na frente de um estabelecimento que me hipnotizou imediatamente. Um luminoso com as palavras "diversões eletrônicas" me fez parar, segurando a mão de um dos meus pais, que até devem ter insistido para que eu continuasse andando para o restaurante onde iríamos jantar, mas os sons e as luzes que vinham de dentro daquele lugar já tinham sequestrado a minha atenção, de tal forma que eu me senti aliviado quando meu tio Chico, que nos acompanhava, percebeu minha curiosidade e tomou a iniciativa de entrar para olhar o que acontecia ali dentro. Lembro de ter ficado deslumbrado com o fato das pessoas estarem controlando a ação que rolava nas telas coloridas e brilhantes. Havia uma máquina com um volante e uns pedais na parte da frente que me chamou a atenção. Na tela, pequenos carrinhos de Fórmula 1 vistos de cima se deslocavam no que parecia ser uma pista de corrida. Eu precisava controlar um daqueles carrinhos. Eu virava o volante, pisava no acelerador, apertava os botões do painel, mas nada acontecia. Olhei em volta para ver se alguém podia me dizer o que fazer e vi o tio Chico se aproximando com um sorriso que denunciava que ele havia compreendido minha aflição. Ele tinha ido até o balcão do outro lado do salão e, após ter gasto alguns cruzeiros, trazia na mão algo que se parecia com fichas de telefone público. Fiquei meio confuso quando ele colocou algumas delas na minha mão, mas logo compreendi que aquelas fichas eram o acesso para a diversão. Logo percebi que, tirando o meu tio, os outros adultos não compreendiam o que estava acontecendo ali. Para pessoas como meus pais, aquelas máquinas não eram muito diferentes de um jogo de argolas ou tiro ao alvo num parque de diversões. Mas, para o imaginário infantil, aquilo era como uma possibilidade real de pilotar um carro de corrida ou uma nave espacial, disparar contra alienígenas, enfrentar bandidos no Velho Oeste, ou até salvar uma princesa das garras de um gorila vilão malvado. Sério, era como se eu tivesse superpoderes. Passando um momento de euforia, fomos à pizzaria, jantamos, mas eu só pensava no caminho de volta, quando passaríamos a pé novamente na frente daquele lugar mágico. Quando acabei a sobremesa, meu tio, que estava sentado na minha frente, esticou o braço e me mostrou um punhado de fichas que tinha guardado com ele, estampando aquele mesmo sorriso de quem sabia o que eu estava pensando. Nunca esqueci aquela noite. Algum tempo depois, na minha cidade, apareceu uma casa de diversões eletrônicas, que agora era chamada de fliperama. Um nome que foi criado a partir dos rebatedores de máquinas de pinball, cujo nome em inglês é flipper. Quem viveu essa época sabe como os fliperamas eram lugares marginalizados, com má fama e frequentado por jovens suspeitos. Bom, pelo menos era o que os nossos pais pensavam. Por isso eu ia lá escondido e com medo de ser visto por alguém que pudesse me entregar para eles. Uma coisa era verdade. Antes dos consoles domésticos, os videogames não pareciam ter por alvo o público infantil. Lembro-me claramente de máquinas de jogos que tinham cinzeiros no painel, que eram frequentemente usados para colocar as muitas fichas, que aquelas máquinas eram programadas para engolir as centenas, até que alguém desenvolvesse habilidade para progredir sem apelar para os continues que as fichas compravam. Apenas os jogadores veteranos e habilidosos tinham moral para colocar uma única ficha na máquina e usar o cinzeiro para a finalidade para a qual ele foi projetado, antes de começar a gastar as vidas do jogo. Isso era bonito de ver. O sujeito chegava no fliperama com a moral de um pistoleiro entrando num salão de faroeste. Não era raro os perebas cederem a vez de jogar só para assistir e aprender. Ele colocava a ficha, acendia um cigarro e juntava a plateia em volta para ver o que acontecia. Um jogo zerado pela primeira vez rendia assunto por um bom tempo na comunidade gamer da época. A comunidade gamer da época se resumia à galera que frequentava o fliperama mesmo.
Mesmo quando os primeiros consoles de videogames já estavam nas nossas casas, o fliperama ainda era onde as novidades apareciam. Foi somente lá pela quarta ou quinta geração de consoles que os fliperamas perderam o fôlego e os grandes lançamentos começaram a ser direcionados para os videogames e computadores domésticos. Quanto a mim, mesmo depois de ter jogado muito Atari e Odyssey com os amigos, de ter sido dono de um espetacular MSX, que tinha mais vocação para videogame do que para computador, de ter curtido consoles como Mega Drive e Super Nintendo, e jogado quase tudo que saiu para o PC, não saía da minha cabeça o sonho de possuir uma daquelas máquinas de fliperama, que tinham me impressionado tanto na infância. Foi quando há uns 20 anos atrás, ainda na faculdade, muito antes dessa onda retro gamer, eu comecei a pesquisar sobre emuladores, controles e tipos de hardware que resultariam num projeto que eu acabei executando no ano de 2012, durante uma licença recebida no trabalho. De lá para cá foram 7 máquinas construídas nas horas de folga, e hoje eu convido vocês, que me acompanham, a conhecer a primeira máquina que eu fiz e iniciar a montagem da número 8, que tem tudo para ser a última e a mais especial delas. A minha máquina, pessoal, carinhosamente apelidada de Time Machine, né, por ser a máquina do tempo. Fiz uma homenagem aí na arte ao Star Wars. Ainda falta alguma coisa, ainda quero fazer uma arte na lateral dela aqui, né, ainda não concluí isso, queria fazer uma arte à mão, inclusive aqui o luminoso, né, com o nosso querido Darth Vader. E vocês aí já veem na tela, eu vou fixar aqui para vocês poderem ver melhor. Vocês já veem aí na tela, eu tenho um monitor 4x3 para poder justamente dar aquela sensação de máquinas de fliperama, né? Não ficar wide. Um monitor de 19 polegadas. Como essa máquina já está montada há uns 8 anos, ela tem aqui um front-end, que é o programa que gerencia aí os jogos mais antigos, é o Maximus Arcade. Funciona sobre o Windows, né? Ela começou com o Windows XP, agora ela está com o Windows 7, mas funciona direitinho. Esses são os sistemas que ela tem. Cada sistema está full, né? Está completo. Aqui. Aí tem todos os jogos. Né? Deixa eu ver. Esses aqui são jogos de PC, tem alguns jogos de pinball que eu gosto muito, que eu uso, inclusive usando os rebatedores laterais que eu instalei na máquina. E aqui é onde a coisa acontece, né? Esse é o mais divertido de tudo, já que ela é uma máquina de fliperama propriamente dito, você pode emular o fliperama mesmo. Então eu vou carregar aqui o jogo que eu mais jogo, que eu mais gosto, que é o ASO da SNK. A jogatina aqui geralmente gira em torno desse jogo. É um jogo que o pessoal, que eu e o meu colega, né, que jogamos, nós disputamos aí por retos. Então coloca fichinha. Aqui eu fiz um sistema para colocar créditos aqui embaixo, né? Aqui você coloca o crédito, mas também você pode usar aqui embaixo o... Aqui eu uso para ligar a máquina, né? Mas você pode usar o ficheiro. Eu tirei a ranhura das fichas e coloquei para moeda comum. Então qualquer moeda que você coloque ali é um cofre. É um cofre de luxo, digamos assim. Qualquer moeda que você coloque ali vai funcionar bonitinho. Deixa eu ajustar aqui. Pronto. Então vamos para uma gameplay rapidinho. ASO é um jogo antigo, de 1985, se não me engano, da SNK, mas é uma sensação, eu adoro esse jogo. Ele é difícil, envolve uma estratégia bem peculiar. Tem uns chefes difíceis de serem derrotados. Mas era, na minha época, era o jogo mais legal que tinha. E até hoje é um dos jogos que eu mais... gosto, né? Os famosos jogos de navinha,
fizeram tanto sucesso aí nos anos 80. Botões para o laser e botões para míssil. Aí você vai ver a pedreira que é os chefes de fase desse jogo. Ainda tem um R que você pode voltar. Dá para fazer bastante ponto. A vida. Enfim, é muito divertido. Eu adoro a sensação de você jogar numa máquina de fliperama mesmo, utilizando os controles, barra pesada, né, que aguenta a pancada. É uma coisa de outro mundo. Não se compara. Mesmo os emuladores de consoles domésticos ficam legais aqui. Eles têm... crespou a coisa. Aí, já era. Então tá aí. Uma vantagem que você pode dar pause. No fliperama jamais se podia dar pause, né? Era corrida, era direto. Então... tá aí a maquininha, né? Eu vou mostrar os detalhes de construção dela agora para vocês. E depois eu vou mostrar a máquina que eu estou construindo agora. Que nós vamos começar a construir o painel dela para o meu grande amigo Fabrício. Máquina que vai para a casa nova dele. Espero que seja a minha obra-prima de todas as máquinas que eu fiz. A que fique mais bonita, mais elegante e funcione melhor. Porque é um grande brother meu. Incentivador, está comigo sempre nessa brincadeira aqui e ele merece o melhor. Você pode ver o painel, né? Eu fiz um painel com 6 botões, um botão back ou select, no caso para simular o botão select dos controles do Super NES e tal, e o start, né? Alavanquinha tipo pera, botões para player 1, player 2 e a disposição dos botões. O vermelho aqui é o botão que a gente mais usa, né? Para disparo e tal, mas seria o botão principal, mas a disposição dos botões vocês já entenderam, né? É para jogos de luta, estilo Street Fighter, isso é muito legal. Eu acrescentei nela aqui também rebatedores laterais, aqui e aqui, um adicional. Para máquinas de pinball, então você pode jogar aí um Time Shock, que é um pinball fantástico, né? É, acionando os rebatedores aqui do lado, com as mãos na lateral da máquina. Né? Como eu falei... aqui está o ficheiro, que funciona, né? Ele coleta aqui, ó. Yeah. E você pode ligar e desligar a máquina. O power geral dela é nesse estabilizador. Lembrando que essa é a primeira que eu fiz, há 8, quase 9 anos atrás. A construção dela já é bem antiga. Essa primeira que eu fiz ela separada em 2 segmentos. Aqui para manutenção embaixo, a parte da CPU. E aqui a manutenção... para a parte do monitor e som. Aqui eu vou soltar os parafusos que vocês estão vendo aqui nas laterais, né? Pode ver que está cheio de entradas de ventilação e tal. E vou abrir para ver como é que ela está por dentro e mostrar para vocês. Eu, sinceramente, faz muitos anos que eu não abro ela. Né? Não sei como é que está por dentro. Pode ter muita teia de aranha e tal, mas como vocês viram, ela está funcionando. Então aguardem que eu vou abrir, daí eu mostro para vocês. Está a parte superior. Eu coloquei alto-falantes automotivos coaxiais com reforço para médios e um woofer que está instalado aqui no canto para dar um pouquinho mais de peso e uma fonte com um amplificadorzinho simples, desses de caixinha 2.1 de computador. Deu um som bom, você não precisa muito mais do que isso, né? Porque os alto-falantes ficam bem na tua cabeça, bem na cabeça de quem está jogando. Monitorzão, olha aqui, ó. As aranhas estão por aí, gente. Esse monitorzão aqui é um guerreiro, eu tenho ele há muito tempo, ele já pifou 2 vezes, eu consertei ele. É um monitor Samsung de 19 polegadas, quadradão, 4x3. Eu fiz questão que fosse assim, né?
para que mantivesse a proporção original de alguns jogos. Aqui vocês veem, eu não mostrei essa parte para vocês, mas ela tem uma gaveta no teclado, como tem um PC aqui dentro, né? Esses aqui são os encoders, que fazem a leitura dos botões de arcade, né? Tem um para cada player, um para cada jogador. Tem bastante teia de aranha aqui, e os encoders estão ali. Aqui, ó, vou só pro outro lado mostrar para vocês o que faltou mostrar. Olha aí, ó. Tem um lugarzinho para pôr um mouse, ele tá sem mouse agora porque eu não tenho usado. Que é mais para manutenção que se usa, né? O teclado até eu uso mais quando eu vou jogar, por exemplo, algum jogo do Odyssey, que para startar precisa apertar o player ali, né? O Odyssey originalmente é um videogame que tem teclado, ou para emular o MSX, que é uma das minhas paixões, né? Meu primeiro computador e também, para mim, o melhor videogame, o primeiro videogame que eu tive, porque o MSX ele era tão computador quanto o videogame, né? Era um ótimo. Eu tinha um Expert da Gradiente. Então eu tenho emulação de MSX aqui, tenho de Odyssey também, às vezes eu uso o teclado e, lógico, para manutenção. Deixa eu abrir aqui, vamos dar uma olhada como é que ficou lá atrás. Ali vocês estão vendo o estabilizador, ó, que eu falei, ó. Faz muitos anos que eu não abro ela, gente. Só passei um pano por fora para não passar vergonha com vocês. Tá ali o ficheiro. Eu vou retirar agora a parte de baixo para que vocês vejam a CPU. Dá para fazer uma limpeza e tirar um pouco dessas teias de aranha. Eu já usei uma CPU maior nessa máquina, mas aqui no cantinho vocês vão ver colado ali na parede. Isso que vocês estão vendo ali, ó, são peças de um notebook Core 2 Duo, que era da minha esposa. E aí eu fiz alguns testes, algumas adaptações, coloquei um sistema de ventilação e ele está aqui como o CPU da máquina, né? Ele não funciona há muito tempo como notebook. Mas tem um HD bom, um HD SATA muito bom. Tá tudo ali dentro, tudo funcionando ali. Então essa é a CPU da maquineta, né? Tem aqui as ligações que eu fiz para acionar os botões de liga e desliga, etc. Né? A fiação sobe aqui para o monitor. Até lá a parte de som. E aqui o painel. Né? Tá aqui por baixo, vocês podem ver o painel. Esse emaranhado de fio aí. Eu tenho até um pouco de vergonha de mostrar isso, porque esse foi o meu primeiro trabalho. Antes mesmo de eu começar a consertar consoles de videogame que vocês veem nos vídeos, a primeira coisa que eu fiz foi essa máquina aqui, que era o meu sonho de infância que eu queria fazer. Então não é dos meus melhores trabalhos, mas está funcionando já há uns bons 8 anos. Funcionando bem, é divertido, né? Eu fiz várias depois dessa, caprichei um pouco mais no acabamento. E agora eu vou montar mais uma que já está em andamento, eu vou mostrar para vocês em que pé ela está. E se Deus quiser, vocês vão acompanhar essa montagem comigo até o fim. Não sei quantos vídeos, quantos episódios terá essa saga. Mas eu gostaria de compartilhar com vocês a montagem dessa máquina. Aí está o novo gabinete em que vamos trabalhar. Ele está empapelado aí dos lados. Eu vou mostrar aqui para vocês. Ó, a pintura foi feita. Aqui vai a parte de luminoso. É só uma caixa, né? Fiz aqui mesmo. Fiz com a serra, usando MDF e uma serra. E é aqui que nós vamos começar a trabalhar agora. Para rechear essa nossa máquina aqui, ó. Nós temos um monitorzão Flatron de 23 polegadas, que acho que vai ficar um espetáculo ali. Vai ser a máquina com o maior monitor que eu já montei. Eu não montei nenhuma com monitor dessa dimensão. E a CPU é um i3 com placa aceleradora, o que é mais que suficiente para qualquer emulador até aí perto do PlayStation 2, tá? Se bem que a ideia é manter a máquina clássica focada aí nos... jogos mais antigos, né? Mas vai ser mais do que suficiente. Vocês vão ver que é trabalhoso colocar esse monitor ali. Em cima dele vai uma máscara de acrílico também, que vai deixar aparecendo apenas a tela.
Por enquanto é isso, meus amigos. Se gostaram dessa nova proposta de vídeo, deixem seu joinha para ajudar o canal. Se é a sua primeira vez por aqui, recomendo que assista meus outros vídeos de manutenção de consoles e se inscreva no canal, ativando o sininho para receber notificações de novos vídeos. Obrigado mais uma vez pela audiência e prestígio e até o próximo encontro.